Olá, meus amiguinhos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou falar sobre uma das perguntas que eu mais recebo aqui neste canal de todos os tempos. O pessoal sabe que eu sou muito chato com relação a headset. Eu sou muito chato mesmo. Mas por que você é tão chato? Porque eu passo no mínimo 12 horas por dia com um headset na cabeça. Então eu passo 12 horas por dia editando, assistindo vídeo, jogando. Então eu me tornei um cara muito penteiro. Há mais de um ano eu fechei uma parceria com a HyperX. Então eles me forneceram todos os headsets da linha deles. Também teve mouse, também teve teclado. A gente vai falar disso num futuro muito próximo. Mas hoje eu vou falar de headset, porque eu decidi pegar todos os meus headsets, todos que eles me deram nesse ano, e trazer e falar qual que é o melhor headset pra você. Ai, Patife, mas você é suspeito pra falar porque você é patrocinado pela HyperX. É verdade. Ah, na moral, olha isso, velho. Quer dizer, às vezes não. Eu sei que muitas pessoas, pelo fato de eu ser patrocinado, acabam questionando, né? De, ah, mas você tá falando bem, porque você é patrocinado e tal. Então eu vou te fazer o seguinte. Entra aí no Google, vai procurar campeonato de CS, de LoL, do que for, de Rainbow Six, o que você jogar. E vai lá ver se quando... Ou os caras usam aqueles abafadores, né? Que normalmente não tem marca, só aquele negócio. Você não vai usar um abafador na sua casa, né? Que negócio é pra obra, é horroroso. Eu já usei uma vez, é terrível usar aqueles abafadores. Ou os caras usam headset da HyperX. É batata! Vai procurar. Então se você tá suspeitando de alguma coisa, procura. Vai dar uma olhada que você vai achar e você vai ver que os caras usam a HyperX. Porque hoje é a melhor marca quando você vai falar em headset. Que headset é esse? É da HyperX. É muito confortável e tem um som muito bom. Levando isso em consideração, eu vim aqui para indicar para vocês alguns desses produtos, mostrar para vocês do mais barato ao mais caro, do mais casual ao mais profissional. Então eu vim trazer todos esses produtos e a minha experiência pessoal com cada um desses produtos maravilhosos que a HyperX me mandou com muito amor. Muito obrigado, HyperX, pelo tempo todo de parceria. Vocês são lindos e os seus produtos são excelentes. E eu sou muito chato com relação a colocar marcas no meu canal. Eu gosto de trabalhar somente com as melhores marcas e é por isso que eu fiz tanta questão de manter essa parceria tão amorosa com a HyperX. Legal! Aí vem começar falando sobre um dos headsets mais casuais, mas um dos meus favoritos. Esse aqui é muito xodózinho mesmo. Ele é tão xodó que eu não empresto ele. Este aqui, meus queridos, é o Stinger da HyperX. Olha como ele é bonito, né? Ele é um headset bem robustão. Ele tem aqueles adaptadores para as cabeças gigantescas, que nem as minhas, ou para as pequenininhas, que nem a sua, talvez. Aí você pode colocar e ficar o mais confortável possível. Ele funciona muito bem em consoles. Aliás, todos que eu vou mostrar aqui funcionam, mas ele funciona muito bem em consoles, até porque ele tem esse microfone, né? Que tem o ativar e o desativar. Então, quando você faz esse movimento aqui, ó, desligou o microfone, ou seja, o pessoal não vai ouvir. Se a Giovanna entra aqui no quarto para conversar comigo, eu faço isso aqui. A galera vai mutar automaticamente pro microfone, entendeu? Se eu faço isso aqui, ó, ele ativa o microfone e eu volto a falar com os caras. Essa é uma das características que eu mais gosto nesse headset. A parada dele é custo-benefício, mano. Ele é muito barato, ele tem um preço bem bacana e ele tem uma qualidade absurda. Ele tem também essa almofadinha aqui em cima, que faz com que longas horas utilizando ele deixem ele mais confortável. E ele é bem robusto, sabe? Eu gosto de negócio robusto, eu gosto de coisa que eu não consigo quebrar, que eu posso tentar, ó, e eu não consigo quebrar, tá ligado? Isso aqui me atrai muito no headset. Ele é pequeno, ele é prático, ele é confortável, ele tem um preço bem bacana. Caso você se interesse, o link já vai estar aí no topo da descrição para que você possa conhecer o Stinger e comprar ele. Ele é excelente, ele é excelente. Mano, você que é console gamer, velho, ele liga no controle tanto do Play 4 quanto do Xbox, só. Tuk! E já era, mano. Quer ver? Deixa eu pegar um controle, vamos mostrar e falar, velho. Meu querido, olha aqui, ó. Pegou o controlinho, pegou o headset, ligou aqui, ó. Segurou esse botãozinho do meio aqui pra ele abrir a telinha de configuração de áudio, configurou. Já era, mano. Ele tá funcionando. Você vai ter um áudio bolado. Então, ele atende a sua necessidade de console gamer. Mas a gente não vai parar por aqui. Vamos pro próximo da linha? Bora! Agora vamos falar sobre o headset da linha Cloud 2, tá? A Cloud 2 é uma linha pra um jogador que quer ser um pouco mais hardcore, né? Então, obviamente, todos se adaptam a consoles e PC. Mas esse aqui, ele obviamente vai ter um pouquinho mais de controle no PC. Ele vem com a plaquinha de som, tá? Então já é um headset aí mais hardcorezinho. Ele tem 7.1. Ele tem espumas que trocam. Então, nesse caso aqui, eu gosto de usar, como ele é o único que faz isso, eu gosto de usar essa espuma mais fofinha nele, tá? Então, que é uma espuma de... uma espuminha mesmo, né? E você tem outra opção que vem junto, que é a clássica, né? Que eu acho que essa aqui, ela abafa um pouco mais. Então, quando eu uso ele, realmente, eu tô buscando que ela abafe um pouco mais. O microfone dele, diferente do Stinger, ele sai, tá? Então, você consegue tirar o microfone, guardar o microfone e você fica só com o headset, caso você tenha algum outro microfone externo, algum outro microfone que você prefira utilizar. Ele tem, como eu te falei, a plaquinha de som, então você consegue controlar volume por aqui, mutar e desmutar o microfone. Ele é já uma linha mais hardcore. Ele é uma linha acima, tá? Ele não é o top, a gente vai falar do top.
top agora, que é a linha Revolver, mas a linha Cloud é muito bacana pra você que joga no PC, pra você que joga um jogo de tiro que demanda aí escutar um áudio, entendeu? Com um palco sonoro melhor, ele tem uma função de palco sonoro muito boa, ou seja, te dá uma precisão melhor. Eu já falei individualmente de cada um desses headsets, né? Então eu vou linkar os vídeos também aí no, nas anotações, mas ele é uma pegada, ele é o próximo passo. Você que já tá familiarizado com o headset, você que já tá acostumado, ele encaixa perfeitamente na sua cabeça e ele vai aí te manter jogando, concentrado e focado com o melhor áudio possível durante um bom tempo. Mas agora a gente vai começar aí pras cabeças, agora a gente vai pros tops de os melhores dos melhores. Headset de pro player, headset de monstro. A gente vai começar com o Revolver, tá? Ele foi o meu favorito por um bom tempo, né? Ele tem essa haste por fora, né? Então você consegue aí ajeitar, ele se encaixa muito bem na sua cabeça, ele é extremamente bem confortável. O microfone também dele sai e entra, então você pode colocar, usar ele com ou sem microfone. Maravilhoso, palco sonoro absurdo. Esse é pra você, mano, que quer ir pras cabeças, tá ligado? Se você quer ir pras cabeças, o Revolver, ele é um absurdo, tá? Tá bom. Então você consegue encaixar ele também no seu console. Pô, Patife, jogo aí, pod, BF, profissionalmente, no Play 4, no Xbox. Mano, você consegue conectar no console, ele vai funcionar muito bem. E pro PC, ele vai ser maravilhoso. Ele é extremamente confortável, ele é extremamente... É um bagulho absurdo, ele é muito bonito, né, mano? Eu gosto muito dos detalhes vermelhos dele. É realmente um headset bem chamativo. Ele é um headset que você quer intimidar e pra você que quer abafar todo o som ao redor. Ele é muito bom, ele tem uma funcionalidade muito bacana. Ele é pra profissional. E agora, afinal, já que estamos falando de profissional, a gente vai falar do top. O top dos topsters dos topsters. O melhor de todos os headsets que eu tenho, que é o Revolver S. Esse, meus amigos, esse headset, ele é um absurdo. Eu não tenho palavras pra descrever o quanto que eu amo e gosto desse headset, tá? Sempre tive muita dificuldade, sim, quem me acompanha sabe. Principalmente com relação a ficar aqui, malandro, fica 16 horas na frente do PC com um headset. Não é fácil, é pauleira, até você conhecer o Revolver S. O Revolver S, ele é a evolução do Revolver. É? Ele tem menos detalhes, vocês podem ver que os detalhes dele são branquinhos, não são vermelhos que nem o outro. Ele é um pouquinho maior, tá? Quando você pega os dois assim, você sente uma diferençazinha de tamanho, mas ele é tão leve. Ele vem com uma plaquinha de som incrível, que é essa plaquinha aqui. Deixa eu ver se eu consigo acertar o foco nela, ó. Uma hora depois. Beleza. Com o pressionar de um botão, você ativa o modo 7.1 dele. Com o pressionar de um botão, você consegue mutar o microfone dele, que também você consegue tirar e colocar. Você tem controle do seu volume aqui no cantinho. Você tem presets, você tem controle do microfone. Mano, é sensacional. Essa plaquinha, ela é muito boa mesmo. E moleque, o que falar desse headset? O que falar desse headset? Ele é um absurdo. Ele é, eu, na moral, eu me arrisco a dizer que é o melhor headset que a gente tem no mercado hoje. Se você, mano, quer chutar o pau mesmo, vai nesse aqui, moleque. Esse bagulho é muito bom. Não tem o que falar. Patife, você é suspeito por isso. Vai no stand dos caras, vai pra que tem vários eventos. Testa e, mano, se você... Agora, os negócios. Se você colocar isso aqui na orelha, você não vai querer mais nada na sua vida. Você vai querer esse headset, porque o Revolver S, ele é o headset que mudou minha vida. É sério, é incrível. A HyperX está preocupada em atender todos os tipos de público. É por isso que eles colocam vários produtos. E eles me deixaram uma porta muito aberta de comunicação. Eu tive um canal direto para passar feedback, o que eu gostava, se eu tinha algum problema. Eu não tive nada a reclamar. Todos os headsets se adaptavam exatamente às condições que eu queria. É produto de qualidade, você pode comprar sem medo. Como eu falei, para você patrocinar, eu não confio. Você entra e procura times. Aí depois você vem aqui e vê qual que se adapta melhor à sua necessidade. Mas você vai ver os melhores, os profissionais. Procure streamers que você gosta também, que a galera usa a HyperX. A galera não usa a HyperX à toa. A galera usa a HyperX porque hoje a HyperX tem os melhores headsets gamers do mercado. Um que se adapta a você. Isso é muito raro da gente ver. Normalmente tem aquele padrãozão. Mano, a HyperX se preocupa com cada cliente, com cada consumidor. E olha, foi animal trabalhar esse tempo com a HyperX. Mais uma vez eu vou falar, o link tá no topo da descrição. Então se você clicar, você consegue ver todos os produtos, você consegue tirar as suas dúvidas. Eu tenho certeza que você vai curtir, tá bom? Queridos, muito obrigado. Mais uma vez, HyperX, um grandíssimo beijo. Eu adorei fazer parte desse experimento dos headsets. Eu vou fechar com o meu xodó. Mano, esse headset, vocês não estão ligados. Eu tô assistindo agora Netflix de madrugada enquanto renderizo o vídeo. Aí eu só dou uma pressionadinha assim aqui, ó. E aí ele fica 7.1. Moleque, palco sonoro desse headset. Nossa, não tenho o que falar. O link tá no topo da descrição. Entra aí, vocês vão ver. E tamo junto. Até a dúvida de headset. Agora você me ajuda. Se você vê alguém falando, ah, qual headset que eu uso? Manda esse vídeo pro cara. Fala aí, nos meus comentários, né? Ah, o Patife já respondeu, meu filho. Olha lá, ele mostrou todos que ele tem e quais que ele gosta mais. Demorou? Então é isso. Um beijinho nessas bundinhas. Até a próxima e tchau.